Seres humanos livres, dê uma chance à paz. Eu sou Ashtar Sheran, do Comando Intergaláctico, atuando ao serviço do Cristo na libertação de vosso planeta. Venho para dizer a vocês que se conscientizem da real condição seres humanos livres que realmente são e todo o seu planeta se modificará, decretem a vossos corpos. Eu sou livre. Ao declarar-se ao universo, como um ser verdadeiramente livre, vocês quebram todas as teias e laças oriundas de contratos negativos do passado, falsas verdades, erros e enganação. Declarar-se livre a exercer o seu pleno poder de co-criação com a fonte de toda a criação em toda a sua realidade. Perdoando-se e se liberando das ações que os fizeram sentir separados da sua verdadeira origem. Vocês têm o direito de escolha, então exerçam esse direito e libertem-se. Ao sentirem que uma circunstância os incomoda, declarem várias vezes: eu sou livre, e estarão se libertando da situação e todas as energias que envolve. Ao deparar-se com uma preocupação, medo, dúvida ou insegurança, declare: eu sou livre, e estará se libertando de toda a carga negativa que esses sentimentos carregam. Declare a seus chakras: eu sou livre, eles entenderão e acatarão aos seus comandos e estarão libertando-os de todos os registros de emoções negativas acumuladas nesses centros de força. Ao se apresentarem com uma dor, incômodo ou doença, coloque a sua atenção no local e decrete: eu sou livre, e estará afrouxando o agregado molecular que a sustenta, tornando-se livre todo o morbo e carga negativa que fomenta tal situação para retornarem aos seus locais de origem. Em todas as circunstâncias do cotidiano que tendem a prendê-los na terceira dimensão, declare: eu sou livre. Ao alimentar-se, decrete: eu sou livre, e estará se libertando da manipulação que possa ter por detrás dos alimentos até chegarem à sua mesa. Carreguem a água toda vez que for beber com a afirmação: eu sou livre, e banhe cada partícula de seu ser com essa frequência de luz e libertação. Repita essa informação várias vezes durante o seu dia. Impregne toda a sua rotina diária pela energia da libertação. Torne-se livre de todas as informações exteriores que não condizem mais com a nova Terra. Você não precisa deixar de interagir com o mundo ao seu redor, mas crie o seu próprio mundo onde a liberdade de escolha pelo que é verdadeiro impera pelo seu poder de afirmação. Trazendo liberdade à sua vida, estará contribuindo na libertação do todo. Apenas repita intimamente para toda a informação negativa que esteja chegando até você: eu sou livre desse pensamento. Eu sou livre desse comentário. Eu sou livre desse assunto. Eu sou livre dessa notícia. Eu sou livre dessa condição. Eu sou livre desse desentendimento. Eu sou livre de qualquer situação problemática no trabalho, na família. Sou livre da discórdia, da mentira. Eu sou livre de toda a limitação financeira. Eu sou livre, adequando a toda a situação de baixa vibração que se apresente. Eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre. Ao repetir inúmeras vezes essa afirmação em seu dia a dia,
estará determinando e informando a todo o cosmo essa sua nova escolha em não aceitar mais nada que seja falso e que traz o aprisionamento, estará comunicando a sua nova escolha em ser livre, saudável, abundante e pleno. Saiba que esta é a sua verdadeira condição. Todo o resto é uma grande mentira a qual estavam condicionados e chegou o momento de se libertarem. Ao impregnar cada partícula de seu ser pela afirmação Eu sou livre, estará criando uma nova programação a nível celular em todo o seu agregado espiritual, onde o que foi gerado na mentira terá que se retirar e somente o que se enquadra com a condição de um ser livre poderá se manifestar. Instalar-se-á um campo de força poderosíssimo a seu redor que irá repelir instantaneamente todo o jogo de mentiras que gera o aprisionamento e que lhes seguravam há séculos no mundo das falsas verdades, das ilusões e do controle, pois essas não encontrarão autorização, ressonância para se instalarem no mundo de liberdade que tenham criado. Assim é a Terra de quinta dimensão que está a seu alcance. Exerça a sua liberdade de escolha e viva o seu direito em ser livre a cada instante. Nenhum fator externo tem poder maior que a liberdade que decreta para si mesmo. Com disciplina, vontade e determinação vocês poderão instalar essa nova realidade o mais breve que imaginam. Então comecem agora. Decretem, eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre. Que assim seja. Vocês são amados em todo o universo. Eu sou o comandante Ashtar Sheran, o viajante das estrelas decreta que toda a humanidade possa viver bons dias, cheio de amor, paz, luz e harmonia. Que a luz esteja presente em todos os corações, nos conduzindo ao despertar da consciência para o trabalho do Cristo. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Fiquem na luz. Amigos e irmãos, eu quero agradecer a todos por visitar a página Viajante das Estrelas. O conteúdo são mensagens dos mestres do universo para o despertar da consciência e a construção de um mundo melhor. Peço o favor de compartilhar esta página, assim estarão participando da construção de um mundo melhor. Não se esqueçam de clicar no sininho para saberem cada postagem desta página assim que for publicada. Luz, muita luz. Namastê.